Agulha e Brum, médicos do céu, médicos da terra. Eis um outro testemunho do Dr. Stigler, um otorrinolaringologista. A sabedoria popular reconhece de longa data a influência do estado psicológico e moral sobre o aparecimento das doenças, mas não seria fazendo experiência das concepções retrógradas, vendo o obscurantismo em lugar de evocar a possibilidade de uma cura espiritual na hora em que a medicina exibe sua onipotência científica e tecnológica, pergunta. No entanto, há tempos, meus mestres privilegiam o colóquio singular com o doente, consciente de exercer uma arte e não de aplicar uma técnica mesmo, sendo sofisticado. Constatamos a importância do ambiente nas horas críticas, observamos o papel desempenhado no alívio, na cura, por um membro da família ou pela equipe atuante. Qualquer que seja sua qualificação, mas capaz de estabelecer uma relação com aquele que sofre, por um olhar afetuoso, uma pressão da mão ou uma escuta atenciosa. O essencial reside na consideração de total da necessidade dos homens físicos, afetivos e espirituais, sobretudo no momento que fazem a inevitável pergunta sobre o destino. Porém, em nossos dias, o médico não está sendo preparado pelos seus estudos. Ele é certamente difícil de descer de seu pedestal científico para encontrar seu doente de homem para homem e partilhar com ele um momento de reflexão. Assim, a ajuda de Magu e seu grupo trazida aos que sofrem entre suas angústias e dores físicas podem lhe permitir de encontrar memória como um além, de encontrar harmonia como um além. Isso graças a uma meditação comum e uma relação humana autêntica. Ficam cientes da dimensão que passa infinitamente o homem, que é chamada de inconsciente coletivo, que é energia cósmica ou, mais simplesmente, Deus. Os médicos que se questionam são precisamente os que vêm a nós. Sem dúvida também porque compreendem a nossa atividade e ficam maravilhosamente fiéis. Nem todos são atingidos pela mesma mensagem, não se expressam pelo menos com as mesmas palavras. Os mais crentes, evidentemente, aderem mais rápido. Os outros reconhecem que as disponibilidades do grupo, os impulsos desinteressados, a mobilização das energias e a boa vontade de todos pode constituir, por eles mesmos, um fator de cura. Eis o depoimento do Dr. Serra, clínico geral, que, como os outros, foi obrigado um dia a pôr em dúvida sua prática medicinal e reconhecer suas limitações. Durante o correr de 10 anos de clínico geral, eu estava ficando cada vez mais insatisfeito com a etiqueta psicossomática, utilizada com muita complacência pelos médicos e a medicina para ocultar, até esconder do doente, sua ignorância culpável. Essa situação não traz nenhuma solução, mesmo usando os tratamentos psicológicos. Por conseguinte, decidi em relação ao doente que não tinha nenhuma melhora em seu estado e que havia se tratado seu programa hospitalar especializado. De observar a maneira dele reagir às técnicas diferentes ou paralelas utilizadas e tentava centralizar os resultados de forma mais objetiva. Em resumo, é sempre a mesma coisa. Há alguns casos de curas totalmente extraordinárias que fazem a si mesmo surgir grandes perguntas e certos doentes acabam sofrendo prejuízos inaceitáveis por causa das terapias escolhidas. Alguns pacientes me falaram de Magu e Lebrun, que praticavam uma espécie de magnetismo espiritual e que dava conferência sobre o tema medicina e cura espiritual. Decidi assistir na esperança de aprender alguma coisa sobre magnetismo e assim chegar a uma opinião. Seria válido? Pergunta. Utilizável? Pergunta. Em que caso? Pergunta. Como é que funciona? Pergunta. Não consegui satisfazer minha curiosidade porque não se tratava de falar de magnetismo, mas sim de cura espiritual, e talvez da cura pelo espírito. Fiquei muito impressionado com a presença de Magu e sua gentileza, emocionado por sua ação, que tantos seres ao redor dela se mobilizassem para socorrer aos outros. Eu percebi que um choque espiritual poderia dar uma reviravolta da alma, capaz eventualmente de ocasionar curas físicas impalpáveis. Para mim, esse tempo que passei com o casal Lebrun, com os outros médicos e esposa, foi memorável. Numa noite, aprendi tudo que vocês leram neste livro, com estas emocionantes histórias de criança e algumas revelações sobre ética, o espírito guia. Eu me rendei
Eu me dei conta da importância do grupo de preces, a ajuda aos doentes, aos moribundos e a comunhão de pensamento, às 20 horas e 30 minutos em prol dos doentes e para a paz no mundo. Quando mais tarde Beatriz veio me confidenciar sua gravidez de 5 meses e que ela estava indo à Inglaterra para fazer um aborto, não tendo nenhuma possibilidade de ter a criança e recusando energicamente de se dirigir a DAIS ou a qualquer outra instituição, pedi a Magui para ajudar ela. Você me diz, força, composto dos passos administrativos tão difíceis e penosos. E que eu sequer havia imaginado. Beatriz ficou feliz em presentear seu filho a uma mãe estéril, ao invés de praticar um ato de morte. A eterna gentileza de Magui proporciona a cada um o sentimento que ele é, de que ele é importante e responsável. Neste caso, há muitas pessoas felizes. Para Beatriz, poderia ter havido grave consequência devido à gravidez avançada, e esta foi para ela um grande momento. Mas quem pode entender a profundidade de tamanho presente gratuito? Pergunta. Quando o Bruno veio ao meu consultório após uma operação do estômago, consequência de uma incrível doença ulcerosa, fiquei azado. Eu havia enviado ao hospital para ser tratado de uma severa anemia sem sangramento, com 6 gramas de hemoglobina, a máxima é 12, e que baixava rapidamente. Sua próxima consulta era em um mês e meio. O médico chefe da clínica havia partido para um congresso e Bruno não fez transfusão para um tratamento à base de ferro. Ele estava furioso, desesperado, não queria ouvir falar do hospital nem de tratamento e preferia morrer. Decidi confiá-lo a Magui, que lhe propôs um encontro com um grupo formado por muitos médicos que ela reunia em casos graves. Havia no grupo 2 médicos que eu conheci, cuja competência e devoção eu estimava muito. Eu me perguntava o que ia se passar. Haveria revelações mediúnicas? Perguntava. Não, nada disso. Todos sentaram ao redor de Bruno, observando em profundo silêncio, cheio de pensamentos de amor e de visualização de cura, de orações. Fiquei assombrado, principalmente com este, a quem eu qualificava de grande médico, com a agenda lotada por 2 meses, sacrificar uma noite inteira para isto. Vi humildemente rezar, sem conhecer sequer ao Bruno ou a mim. Alguns dias mais tarde, Bruno aceitou o tratamento e eu pude lhe fazer a transfusão de sangue em uma péssima veia no pulso. Suas veias eram inacessíveis. Chamei também um gastroenterologista que cuidava dele. Ele me disse ao telefone antes da hospitalização, da fibroscopia e colescopia, sei que o sangramento vem do intestino delgado, propõe uma intervenção cirúrgica, etc. Que milagre, Bruno aceitou. A operação foi bem sucedida, destipando um axioma do intestino delgado. Quando Bruno entrou na clínica, tinha hemoglobina de 4 gramas e ninguém pode sobreviver com menos de 3 gramas. Comecei a compreender que eu era um médico muito feliz por ter conhecido Magui e seu grupo, capaz de insuflar coragem, apoio, apoiar os que sofriam, ajudá-los a aceitar as coisas como elas são, sem fazer perguntas ou reclamar uma contrapartida. Para nós médicos, esta ajuda tem a vantagem de nos empurrar, de nos prender, de nos excitar e praticar nossa profissão com maior consciência e perfeição, se é possível. Me pergunta às vezes se este grupo não tem a ver com o bom ambiente que reina entre os médicos do Vale de Grenoble. Sivaldan, onde Magui mora, que fustiga os curandeiros e outros similares. E percebi que os médicos do país não falam de Magui. Quando se fala nela, praticamente todos a conhecem bem e a respeitam. Eis agora o testemunho do Dr. Professor Simon Eldeman. Ele ensina, entre outras coisas, a fisiologia animal da Universidade Científica de Grenoble. A abertura de espírito deste grande sábio é, a meu ver, notável. E devo confessar que fiquei particularmente comovido com a gentileza e a espontaneidade com que me dedicou estas poucas páginas. Faço parte do grupo de prece de Magui há mais de 13 anos e se adquiri uma certeza. E se adquiri uma certeza da irradiação de Magui, se seu poder de amar
se seu poder de amar, de seu carisma, sua eficiência, cara a cara com seus doentes, amigos, ou ainda se me sinto um pouco marciano, um homem atônito, no sentido etimológico da palavra, em relação do extraordinário clima espiritual em que ela vive, evolui, dirige, coordena, cura e acompanha vivos ou moribundos. Eu quis estudar medicina desde os 13 anos de idade para pesquisar e descobrir a cura do câncer. Com esta finalidade, segui uma carreira médica mais científica, que me conduziu depois às múltiplas adversidades a pesquisar vários assuntos, menos o câncer, e me tornar professor na Faculdade de Ciências. Psicologicamente, sempre vivi o paradoxo de ser um sujeito racional dos pés à cabeça, atraído pela parapsicologia, o sobrenatural maravilhoso. Amo o Esternen e a ficção científica. Em resumo, sou de peixes, ascendente virgem, o que não surpreenderia os que creem em astrologia. Se me descrever assim sumariamente, não é por egocentrismo, mas para fazer compreender melhor as motivações que me levaram a entrar no grupo de Magui e depois nele permanecer. Eu era cético a respeitar a homeopatia da acupuntura. Eu esperava por uma demonstração científica de seu mecanismo, mais do que de sua eficiência, de sua eficácia. Fiquei brutalmente mergulhado em um banho de magnetismo e de espiritualidade, dentro do qual Magui nadava como um peixe dentro d'água. Eu fiquei surpreso, divertido e quase decepcionado de tão natural que a reunião de preces era. Nenhuma fagulha saía das mãos de Magui. Os médicos em transe não tinham nada de assustador. Eles falavam com vocês, se que apresentavam manifestações histéricas. Eu ainda não havia compreendido naquela época que o maravilhoso não está no exterior, e sim no interior de nós mesmos. Eu não sei o que é magnetismo do curandeiro, nem como ele age. No entanto, durante esses 13 anos, nossos conhecimentos e nossa aceitação destas novas terapias evoluíram muito. Fala-se muito nas medicinas paralelas, que o professor Scandi prefere chamar de medicinas diferentes. A medicina muda, assim como os doentes e os médicos também. As doenças mudaram graças aos extraordinários progressos da medicina moderna. O quase desaparecimento das grandes epidemias, que muito mais que as guerras assolavam as populações, a tuberculose, flagelo número 1 de muita infância e dos livros de ciência natural de minha adolescência, não são mais nos países desenvolvidos que uma lembrança telégnica. A dama das camélias ou a traviata, a irradiação da varíola que desapareceu da face da terra graças à vacinação sistemática, finalizando graças aos antibióticos, a queda da mortalidade infantil, as pessoas idosas. Atualmente, a esperança de vida passou por quase 80 anos. Envelhecimento da população favorece ao contrário as doenças degenerativas, o câncer, os acidentes cardiovasculares. Os doentes mudaram, talvez pela decepção em constatar que, apesar do progresso, a medicina não curou tudo. E, por exemplo, o câncer, mesmo que este tenha cura em quase 50% dos seus casos, mesmo assim, esta doença faz 131 mil mortes na França em 1982. Os doentes mudaram. Para os médicos, eles frequentemente apresentam novas doenças. As anteriores eram curadas de imediato, doenças que antigamente eram muito raras ou ainda ignoradas, como a AIDS. Enfim, os médicos mudaram, pois a medicina moderna, hipermecanizada, hipersofisticada, hiperespecializada, matou o médico de família. O reembolso feito pela Previdência Social, cujo benefício não pode e nem deve ser posto em questão. Mas somos um país privilegiado de tê-lo instituído. Vejam o regime em vigor na Alemanha e nos Estados Unidos. Empurram as pessoas a uma amplificação do consumo de hábitos médicos remédios. Daí o aumento de doenças iatrógenas, quer dizer, provocado pelos remédios. Quase 15% dos doentes é que consulta um clínico geral. E o médico, apesar das tentativas de grupos como a de Ballantyne, perdeu o contato psicoafetivo com o paciente, não mais com escuta. Sucesso das medicinas diferentes, cuja natureza um tanto maravilhosa inspira a esperança de que ela pode fazer um pouco melhor que a medicina tradicional, é o caso da homeopatia, da acupuntura, das práticas de sagrados africanos, tibetanos, filipinos, etc. Ou em que o terapeuta investe mais curandeiro magnetizador em sua relação com o doente, ou ainda quando a terapia aparece ser menos tóxica, se ela não comprova sua eficácia no que o doente erra às vezes, como no caso da acupuntura, da homeopatia. Sei algo a respeito, pois fiquei coberto de uma erupção eritematosa depois de tomar sulfo 15 CH.
que pensar do magnetismo em geral e deste de Magui em particular, pergunta. Em janeiro de 1984, o professor Yves Rocard, pai de Michel e da primeira bomba atômica francesa, escreveu que não se podia mais recusar ao homem uma sensibilidade magnética, nem tampouco negar até que graus magnetizadores eram dotados. Conforme ele, o homem é capaz de perceber uma variação onde a intensidade corresponde a 1,500 mA. Parte do campo magnético terrestre foram observadas estruturas que continham cristais de óxido de ferro, bem como bactérias nas borboletas, nos delfins, nos morcegos e na altura das sobrancelhas do homem, cristais que poderiam ser os receptores das variações do campo magnético. Para o professor Rocard, o homem não seria somente capaz de perceber, mas também de emitir, isto é, as pessoas dotadas, um campo que pode atingir 50 graus, ou seja, 100 vezes o magnetismo terrestre. Algumas pessoas magnetizadas por Magui têm sensações muitas vezes descritas pelos doentes como calafrios, tremores ou a impressão de água correndo ao longo das costas. Não parece haver nenhuma relação entre a intensidade desses sintomas e a eficiência do magnetizador. De qualquer maneira, é preciso distinguir o magnetismo físico, onde o campo não é criado pelo homem, sim pelos ímãs. É aquele praticado pelo Dr. Baron no Hospital Sainte-Anne e o magnetismo do curandeiro, mesmo objetivo, e onde, de início, teríamos de perguntar se é real. Certamente existem muitos charlatões dedicados às trapaças. Em seguida, temos de certificar se ele age por si mesmo, ou por efeitos psicossomáticos, ou algum outro mecanismo. Conhecemos ao longo do tempo a existência dos efeitos psicossomáticos, efeito do psiquismo, pensamentos e sentimentos sobre as funções orgânicas. Porém, de alguns anos para cá, pode-se entrever que a importância desses efeitos ultrapassa a imaginação do clínico mais advertido. Classicamente, esses efeitos psicossomáticos eram considerados como consequência de um estresse, um choque emotivo, por exemplo, e resumidos principalmente no homem em distúrbios digestivos ou cardiovasculares, na mulher em distúrbios cutâneos ou ginecológicos, úlceras, enxaquecas, hipertensão arterial, eczema, interrupção ou distúrbios na menstruação, etc. Praticamente, o poder do psiquismo sobre o organismo ultrapassa a compreensão. É o exemplo do asmático que, vendo uma flor artificial, tem uma crise, como também a convicção dos cancerólogos sobre a influência que o psiquismo tem sobre o desenvolvimento do câncer. Conforme os professores Jasmin e Schwarzenberg, aquilo que o psiquismo pode favorecer pode, sem dúvida, contribuir para a cura. Recentes pesquisas estabeleceram uma aproximação nas explicações destes fenômenos que demonstram as relações estreitas entre o sistema nervoso e o sistema das glândulas endócrinas e nosso sistema de imunidade, que nos defende das agressões externas e internas. Então, como é que Magui cura certos doentes? Pergunta. É o seu magnetismo, sua contagiosa irradiação de fé ou os efeitos da oração coletiva? Pergunta. Não seria isso tudo junto que faz desta mulher uma terapeuta excepcional? Pergunta. O magnetismo de Magui é um ato de amor onde o eu do magnetizador se apaga em um desejo de escuta e compreensão. É uma oração em ação, ouvindo as necessidades afetivas e espirituais dos seus doentes. Magui os ajuda a suportar a dor, a se aturarem, a sarar, e às vezes ela os ajuda a morrer, pois esta também é uma ação terapêutica e espiritual. Magui não trata um doente sem antes conhecer o diagnóstico médico, sem que ele ou eles tenham tentado todos os meios disponíveis. É natural que aquela que vem ver Magui o faz porque as terapias foram ineficazes ou insuficientes, e eles esperam ser curados por ela como um messias. Não importa o quão racionais sejam, esta é a esperança maravilhosa que temos. A esperança de sermos curados não é necessariamente ou geralmente uma pesquisa espiritual. O clima espiritual chega mais tarde com o contato com Magui ou com o grupo. É uma abertura diante da possibilidade de um outro mundo, não material ou intelectual. Um mundo onde as energias que os animam não desaparecerão, como nosso corpo psicoafetivo. São energias canalizadas pelo curandeiro, voluntariamente ou não, conscientemente ou não, para os quais ele é somente um simples instrumento. É preciso ver o sorriso, a afeição, o reconhecimento demonstrado pelos pacientes de Magui. Nunca pratiquei
em um consultório, embora tenha substituído muitos clínicos gerais. Apesar do diálogo que tenho mantido com meus pacientes, nunca eu senti tão perto como eles o são de Magui. Até fiquei Até fiquei com um pouco de inveja da confiança que eles tinham para com a terapeuta, como uma criança com sua mãe. Claro que a medicina diferente não se opõe à medicina clássica, ela não a rejeita, como também a medicina clássica não deveria rejeitar a diferente. Esta última acrescenta uma outra dimensão às relações entre médico e doente. Um outro médico clínico geral tenta dar uma outra explicação do fenômeno magnético, é o Dr. Michel Rousseau. Estas poucas linhas são escritas com muita alegria, mas também com a emoção. Saberia eu transmitir o que sinto? Pergunta. Meu encontro com Magui, o Magui, é muito recente para que eu seja taxado de partidário, porém suficientemente próximo para conservar sua intensidade interna. De fato, o problema está posto. Não se fala de Magui a encontrarmos. Há uns 10 anos atrás, ouvi falar dela de uma pessoa que morava longe de Grenoble e que sentira não poder visitá-la para poder tratar da filha. Esse nome ficou gravado em minha mente com algo, como algo importante, mas que deveria esperar. Lembre-me que uma vez, na época, disse que o número de Magui, porém desliguei sem esperar ser atendido. Depois, regularmente, houve pessoas e circunstâncias em que me falaram dela. Finalmente, um ano atrás, soube que tinha chegado o momento. Na primeira chamada, Magui respondeu, venha, e a fivela afivelou. O encontro com Magui não se efetua com a cabeça e sim com o coração. Fui seduzido na hora sua. Acolhido, seu calor tiveram um profundo eco em mim e eu soube que era um privilegiado. Porque Magui faz para atrair as massas? O que Magui faz para atrair as massas e os médicos? Pergunta. Podemos dizer que ela é uma magnetizadora que teria sua força no mundo espiritual. Podemos afirmar que ela possui o dom de curar no seu mais alto grau, dom que sempre esteve presente em algumas pessoas ao longo da história da humanidade. Ela conseguiu aumentar esse dom criando o grupo de cura espiritual, no qual 300 pessoas participam de uma oração intensa, porém desinteressada e com o único intuito de ajudar pessoas gravemente doentes. Essa oração intensa cria uma força extraordinária. Embaixo está presente para senti-la. Evidente é a fé imensa que move montanhas, produzindo curas científicas inexplicáveis. Quanto aos fracassos, eles são perfeitamente aceitos, as famílias concernentes recebendo toda a ajuda moral necessária. Após o que elas voltam ao grupo, para, por sua vez, ajudar os outros. Gostaria de insistir sobre a qualidade e intensidade da ajuda estendida aos doentes nestas reuniões fraternas. É preciso participar delas para sentir a força emitida. Quero estabelecer uma relação entre a notável eficácia das reuniões de prece e as explicações fornecidas por C. Luiz Kervan a propósito das transmutações biológicas de fraca energia. Para este autor existe uma possibilidade e para este autor existe uma possibilidade e desmaterialização de energia, elétrons transformando-se em neutrinos ao inverso. Os neutrinos se transformam em elétrons, ou seja, em energia. Assim o grupo seria um acumulador emissor de energia. Muito curta, porém pulsante, orientada na direção do receptor, o doente. Este último capta os neutrinos pelo seu hipotálamo e recebe energia. Estas diferentes fases existem também nos fenômenos de transmissão de pensamento. A eficácia máxima é obtida por um grupo bem treinado e motivado, emitindo força muito intensa, tendo um receptor muito receptivo, sem barreiras mentais ou outras. É a razão pela qual o grupo deve estar presente. Pesquisas virão reforçar a teoria de que o homem não é somente. é medido pelo que ele faz, mas pelo que ele é. Na realidade, uma explicação assim pouco importa. Há um homem gravemente doente, há uma criança morrendo, há uma família desesperada. É claro que eles procuram a cura, mas sobretudo o amor. Para mim, Magui atua porque ela tem essa dádiva de amor que ela dá aos entes que o esperam, procuram e recebem em seus corações. A
após todos estes depoimentos que meus amigos médicos fizeram questão de me proporcionar e assinar seus nomes, pelo que lhes agradeço infinitamente, gostaria assim mesmo de contar os efeitos improvisos do processo que me foi intentado em 1963. Isso para terminar este capítulo com uma nota um pouco humorística. A ordem dos médicos levantou uma lista com nomes e endereços dos curandeiros, lista que entregou ao Ministério das Finanças. Os únicos que escaparam deste processo foram os curandeiros clandestinos e os charlatões. Para mim, este processo constitui uma excelente lembrança. Descobri o grande número de amigos e o quanto eu era estimado em Grenoble, o que sempre de prazer em saber. Dos muitos médicos que vieram testemunhar a meu favor, alguns escreveram ao meu advogado, outros ao tribunal. Havia entre eles donos de hospitais. Eles não hesitaram em declarar que tinham endereçado os nossos cidadãos muito doentes e que garantiram a minha retidão. A diretoria de um grande colégio em Grenoble, depois em juízo, que ela pessoalmente tem sido uma assistente social, mas que sentia muito pequena em relação ao trabalho que tínhamos feito. Eu estava relaxado, o conselho da ordem não se portou como vara civil e condenada a uma multa simbólica de um franco. Foi tudo que este processo me custou. Meu advogado, um amigo, não cobrou um tostão. Na saída, uma multidão me aguardava com flores. Desde então, para evitar mais aborrecimentos, fechei meu pequeno consultório em Grenoble, exerci somente no grupo. Uma consequência inesperada foi a imensa publicidade feita por causa do processo. A partir daquele dia, muitos médicos, magistrados e suas famílias vieram para ser tratados pelo magnetismo. Processo contra curandeiros nada resolvem. Uma legislação deveria reconhecê-los e testá-los para que eles pudessem regularizar a sua situação e serem controlados pelos médicos. Seria ingenuidade acreditar que a clientela de um magnetizador é composta de débeis mentais. Todas as camadas sociais se encontram em suas salas de espera, bem como médicos e padres, políticos e artistas, e, como já disse, magistrados. Pois quando a ciência é impotente, todo ser humano que sofre aceita apelar para outras forças, as do invisível. Quinta parte, a morte. Ela era uma cinquentona, uma mulher dinâmica, sorridente, que amava os pássaros, a montanha, o sol, ver a chuva cair, o vento brincar nas árvores. Quando soube que era portador de um câncer generalizado, recusou morrer em um hospital. Seu pai e sua mãe haviam morrido após sofrimentos atrozes. Muito tarde, soube que também fora atingida. Ela sufocava à noite e pensava que estava muito nervosa, pois nas férias vira um médico que lhe falou sobre distúrbios nervosos quando os primeiros problemas surgiram. Logo que havia, a encaminhei a um especialista, mas seus pulmões, por causa da ascite, não podiam ser aliviados a não ser por meio de punções. Perguntou-me se ajudaria a morrer. Ela tinha uma vida muito ativa, uma irmãzinha a quem adorava. Como era difícil largar tudo isso, ela tinha comprado uma casa pré-fabricada que ficava em nosso quintal. Um médico concordou em vir todos os dias de Grenoble, depois de fechar o consultório. O bom padre Godel, paróquio de nossa comunidade, lhe trouxe a ajuda de sua religião, pois ela era católica. Ficou conosco 3 semanas, no ambiente que amava. Eram as férias da Páscoa, mas nós ficamos para ajudá-la até o fim. Essas 3 semanas foram repletas de ternura, fé e serenidade. Conversávamos longamente, juntas rezamos. Gisele morreu um dia por volta das 17 horas, após ter recebido às 11 horas da manhã uma única injeção de calmante. Foi-se assim
como tinha desejado, como os pássaros, a montanha, o sol, com a ternura de todos aqueles que do grupo que ela havia conhecido. 2 horas após ter morrido, ela voltou para se despedir, dando uma gargalhada, disse: obrigado, muito obrigado. Eu estou em luz e harmonia. Foi o brilho do vosso olhar que me trouxe para cá. Gisele foi a primeira pessoa doente em sua fase final que acompanhamos. Sem ela ter sido parte do grupo, foi ela quem nos deu a grande ideia de tratar os doentes graves. De fato, para nós era muito natural cuidarmos da morte dos membros do grupo, tais como minha mãe, MC, nosso presidente Cláudio, marido de Malu e muitos outros. Todos eles acreditavam e tinham consciência de que a morte não existe, coisa que ouviram através de Daniel, das vozes de nossos guias, nossos médicos do céu, que também são autênticos mortos, que já habitaram certa vez a Terra. Algo de imenso estava se apresentando à nossa frente. Gisele tinha aberto uma porta, aprendemos a segurar a mão de um moribundo. Aliviamos o seu sofrimento tanto quanto Deus o permitia, tentando evitar o medo e a angústia. Substituir tudo isso pela oração, aceitação, a serenidade e a alegria não seria a melhor das curas, a cura espiritual total? Pergunta. Estávamos todos juntos debatendo essa possibilidade quando a irmã de Gisele veio nos ver. Ela estava muito agradecida pelo que tínhamos feito por Gisele, embora não entendia muito o que tinha acontecido. Ela veio por causa de um sonho. Para não confundi-lo, nós deixamos de contar-lhe. Que tínhamos entrado em contato com Gisele antes de sua partida. Este sonho lhe parecia estranho pela sua força, como se eu estivesse em estado de vigília. Me disse: no sonho ela viu Gisele no fim de um caminho que subia até a casa, lhe fazendo sinal para seguir, andando rápido, sempre virando a cabeça. Lhe pediu para bater a nossa porta fechada, sempre às gargalhadas. Ela não compreendeu e nem tentamos lhe explicar, porque estávamos convencidos que cada um deve seguir o seu caminho quando chega a hora. Para nada serve passar para frente aquilo que não é compreendido. Não há dúvida que Gisele era um ser pouco comum, corajoso e fascinante. O exemplo que ela nos deu, que nos faz compartilhar, foi para nós o primeiro degrau da escada a subir. Como havia em nosso redor muitas crianças e adolescentes que podiam ficar traumatizadas, após algumas hesitações, decidimos continuar. De fato, nunca houve o menor problema com as crianças. Suas pequenas mãos dentro de nossas constituem uma participação sem igual. Como é linda a oferenda destes pequenos que já deixam seus traços na terra. Deus escuta, entende? Às vezes ele permite uma cura, se nós, adultos, ficamos comovidos com as crianças. O que há de mais natural? Pergunta. Assim, Gisele abriu a porta e estávamos começando a perceber que todos juntos detínhamos uma força considerável. Bem dirigida, esta força, em certos casos, podia substituir o sofrimento pela serenidade, a angústia, o medo, pela aceitação e a paz. Por neste nosso mundo moderno, a morte já foi expelida da nossa consciência. A nossa tendência é não mais acreditar na morte. Sempre fiquei surpreso com o grande medo que tem os que acreditam na morte. É muito difícil para mim não ver a falência das religiões, pelo menos no Ocidente. Se nós acreditamos na eternidade do espírito, da alma, por que temer? Pergunta. É natural que nós percamos o nosso corpo físico com a idade e a doença. Este corpo diminui a ponto de dar tanto dó que a perda não é muito grande. Se realizarmos que somos feitos por vários corpos e que somente o corpo físico mais grosseiro é destruído enquanto os outros substituem, acho que este corpo ingrato é substituído vantajosamente por um corpo de glória. E aí é um corpo etéreo do qual nós servimos, que também é visível em certas aparições. Frequentemente a vida terrestre é semeada por emboscadas, armadilhas e sofrimento. Abandonar este vale de lágrimas é para ir para uma outra vida, em uma outra dimensão, e quando chegar a hora, isto deveria tentar todos os crentes em Deus na Terra. A morte faz parte de uma lei cósmica natural, consequência simples do nascimento. O importante é conhecer as leis cósmicas, pois elas são as leis divinas. Todos nós somos partículas de energia de vibração, tanto encarnados quanto desencarnados. Até o nosso paraíso final, para onde, por fim, libertados, não mais precisaremos voltar. Não há nada de triste ou mórbido em se falar da morte. É preciso desmistificar esta angústia, já que a morte não existe.
Nesses últimos anos, os médicos trataram deste problema. Na Suíça, a doutora Elizabeth Koblen-Ross, que acompanha os moribundos, falou do renascimento, tal como o Dr. Moodle, médico americano e autor do livro A Vida Após a Vida. Quando li esse livro, fiquei transtornada com os depoimentos de doentes que sobreviveram a um estado de coma. Contaram exatamente as mesmas coisas que nos foram relatadas por outros que perdemos e que não voltaram. São os mesmos depoimentos, as mesmas palavras. Desde aqueles tempos, outras pesquisas confirmaram tudo isso. É sempre a mesma descrição, a grande luz ou um ente todo iluminado que os espera. Sempre a sensação de felicidade, de liberdade, de libertação. Pouco depois de partir, a minha mãe me disse: "Você chora por mim, minha querida, porém sou eu quem chora por te deixar. Estou bem, tão feliz. Como se eu estivesse em uma nuvem de outro, deixando-te no sofrimento." Cada vez mais os médicos se preocupam com esses fenômenos. Em Grenoble, o Dr. Scherrer criou uma associação chamada Acompanha a Vida até a Morte. Eu acho que isso é o início da assistência lógica que devemos dar aos nossos doentes graves. Talvez a estreia de uma desdramatização mais do que urgente e necessária. Talvez a medicina tenha sucesso onde a religião fracassou. Quanto a nós, também tentamos ser os intermediários neste ponto, os passadores de almas. Um dia uma senhora veio falar comigo: "Minha irmã tem câncer, está mal e sofrendo muito. Ela não sabe de nada porque o médico e a família esconderam a verdade. Ela insiste em ver vocês. Ela pensa que você cuida somente das doenças nervosas e psicossomáticas. Se você recusar, ela compreenderá que está perdida. Por piedade, aceite vê-la." "Bom", respondi, "traga aqui uma vez, explicarei sobre algum pretexto que nada posso fazer." No dia seguinte, a senhora G veio me ver, cuidadosamente fechou a porta do quarto onde eu pratico magnetismo e me disse: "Senhora Lebrun, sofre de câncer nos pulmões. Sei que vou morrer e mesmo sendo uma mulher de muita fé, tenho muito medo. Você poderia me ajudar a morrer?" Perguntou. 4 anos atrás, minha neta foi hospitalizada e esteve à beira da morte por causa de uma doença grave. Ofereci ao Senhor a minha vida em troca da dela. E o que está acontecendo hoje é perfeitamente normal, considerando o fato de que ela sarou. Eu, no entanto, estou sofrendo. Você poderia aliviar minha dor?" Perguntou. Abalada por essa história de amor de uma avó, eu também sou. Imediatamente aceitei levá-la para casa e ao grupo. Participou de uma reunião de prece para, em seguida, ser hospitalizada para uma quimioterapia. Esta última aplicação passou muito melhor que as anteriores, ajudada pelas energias e orações de todos. Ela participou de uma segunda reunião. Na saída, ela me abraçou e disse: "Magui, obrigado, não tenho mais medo." 3 dias depois, ela partiu em paz. Ela tinha pedido que uma coleta fosse feita na igreja e o dinheiro remetido ao nosso grupo, dinheiro que foi enviado para as pesquisas do câncer. Pouco tempo depois, em plena reunião, recebemos uma magnífica mensagem sobre a morte. Toda banhada em luz, a paz, venho com os braços pesados do presente mais maravilhoso, a vida. Esta certeza de vida fremente, vida toda poderosa, depois de sua passagem misteriosa. Dirijo-me a todos vocês, mas em particular aqueles feridos pelo sofrimento e pela doença, que, apesar de conhecimento adquirido, tem uma legítima apreensão de si próprio, sem usar admitir o que os amam. Sim, a vida continua. Aqui está outra vertente da vida, onde a energia universal nos penetra, nos satisfaz, nos galvaniza e nos dá um corpo sutil. Todo parecido com o corpo de carne, cheio de seiva da juventude. Que importa as roupas usadas que abandonamos, já que sabemos achar depois de cada viagem a veste da luz, centelha do princípio da vida que animará eternamente as crianças de Deus. Nosso trabalho e nosso futuro depende da qualidade de nossa vida. Nossa vida é feita de ações, pesquisas, meditações, lembranças e alegrias. No reino absoluto moram almas, onde cada uma, desde milênios, com o conhecimento de causa, pode delinear o sulco do futuro, alcançar voo em direção a um outro ciclo cósmico para se afirmar e purificar.
uma ponte é construída entre nós, entre nossos dois mundos, para ajudar aqueles que amamos e que queremos proteger e guiar no caminho difícil. Aprendam a perceber a nossa voz, nossa mensagem, através da vossa consciência. Então vocês saberão que nunca, nunca abandonamos vocês. Como vocês dizem, do além emana tudo que está ao nosso redor, aquilo que podemos conseguir pelo pensamento, uma serenidade, uma liberdade, um despertar extraordinário. A natureza vice já palpita, penetra até o coração dos eflúvios divinos, da campina verde é maralhada de flores de brilho intenso, ao sussurro das árvores, da floresta densa, até o murmúrio do manancial sobre os cascalhos brancos. Tudo é encanto de cor e perfume, é o momento único, o momento supremo, quando sentimos, vemos e respiramos o amor. Sou uma passageira do invisível, até a luz escondida, mas lhe digo com sinceridade, com emoção, com ternura, é a vida. Na hora da grande viagem, seja ela próxima ou distante, não tenho medo, nem tenho arrependimento, porque a morte é doce, a vida é doce. E bem doce, a mão de Deus. Dou-lhes aqui o depoimento de François, esposo de um doente, acompanhado em sua fase final pelo grupo. Em 1979, Pierre, jovem militar, foi operado de um tumor benigno. Em 1982, foi retirada a parotide benigna. Em 1983, operação da trompa. Em 1984, tumor canceroso no cérebro. 2 sessões de quimioterapia, 5 semanas de radioterapia diária. Os médicos o condenaram, falando em mais ou menos 8 dias de sobrevivência. Pierre ignorava seu estado de saúde, sessões regulares durante 2 anos e meio. Fala-se em remissão total e em seguida aparece, em 1986, 2 cistos cancerosos. Uma na testa e outra na cabeça. Pierre descobre a verdade, da qual ele já tinha dúvidas. Mas que queria ignorar. A quimioterapia recomece. Ele a suporta com muita coragem, apesar dos vômitos e da decadência. Ele começa a duvidar da medicina e dos tratamentos e quer se virar para a medicina paralela. Muito reticente, eu recuso. Um edema cerebral lhe paralisa a mão, ele piora e eu fico desesperado. Neste momento, uma amiga me aconselha a falar com Magui Lebrun. Ela acrescenta que Magui tinha se recusado de tratar seu marido, dizendo não poder ajudar. Não era honesta. E aí nós marcamos um encontro. Foi amor à primeira vista entre Pierre e Magui. Ao contato com Magui, sente-se uma paz, uma segurança que tínhamos perdido há muito tempo. Ela possui algo mais do que? Pergunta. Nos disse na hora que ela não faz milagre, que não possui poderes para a cura absoluta, que precisamos continuar com os tratamentos indicados pelos médicos de Pierre, mas que ela nos ajudará e tentar aliviar o sofrimento com seus humildes meios. A partir do primeiro contato com Magui, Pierre sente-se melhor. Suas dores de cabeça desaparecem, apesar do mal que progredia e a paralisia que já atinge a perna. Ele continua vendo Magui regularmente e volta transformado, tanto fisicamente quanto moralmente. Compreendi que Magui tinha começado a preparar para a morte. Começamos a tratar do assunto com a maior naturalidade e calma possível, pois impensável no passado, pois Pierre recusava-se obstinadamente de falar sobre o assunto. Para em seguida irmos ao grupo de prece de Magui, voltamos a pés iguais e transformados, transtornados, depois de ver toda esta gente consagrando seu tempo para rezar em prol da paz e dos doentes. Para nós, eles foram um apoio permanente até o fim. Em pouco tempo, Pierre não podia mais sair. A generosa Magui vinha visitá-lo a cada 2 dias. Ela era seu raio de luz, depois Magui, embora ele ainda tinha algumas horas de melhoria, e andava dentro da casa sem ajuda de ninguém. Incrível. Muitas vezes foi testemunha estupefada desta energia extraordinária que ela insuflava nele, ou da força moral que lhe comunicava. Um dia apareceu um novo edema cerebral. Saiu-se bem, mas uma vez recuperou suas forças. Chega o dia dos pais. Nossa filhinha, que adorava seu pai, bem como toda a família que o mimava, todos estavam perto dele. No entanto, à noite ele disse: o mais caro presente hoje foi a visita de Magui. A série de Magui, ou Magui, chegaram e ela viajou para a Espanha, deixando o magnetizador em seu lugar. Pierre teve uma recaída e logo foi levado para o hospital pela última vez. Continuamente solicitava a presença de Magui, ou Magui. Aqui foi avisada por um médico.
Ela interrompeu suas séries e voltou para ficar em sua cabeceira. Pierre estava em estado de coma, porém, ouvindo a voz de Maguinho. Após dias, ele reagiu e murmurou bem claro: até logo, Magui. Ela veio ao hospital todos os dias, nos explicando e nos apoiando. Compreendemos que a sua serenidade estava ajudando Pierre. Sua filhinha cantava suas canções preferidas, sabendo que ela estava ouvindo. Que ele estava ouvindo os médicos do hospital. Muitos gentis perguntavam se havia algum sinal clínico de dor. Nenhum. Eles nos dizem que nossa atitude digna e calma ajudava Pierre, apaziguando. 48 horas antes de morrer do corpo físico de Pierre, ele pediu para entrar em contato com Magui. Explicou-lhe que estava acima do próprio corpo, que estava bem mais um pouco nervoso com a demora de seu corpo em morrer. Lhe participou o seu amor pela filha por mim e prometeu ajudar-nos no futuro. Pediu para que a pequena vestisse as suas condecorações. E aí ele partiu sem sofrimento, como se finalmente a libertação tivesse chegado. Obrigado, Magui. Obrigado ao grupo, obrigado a Deus por tê-los conhecido. Eles contribuíram para a nossa elevação espiritual, ajudaram Pierre a morrer. Eles nos ajudam a viver sem ele. Encontramos a fé. Chamava-se Henriette e compartilhou de nossa vida durante alguns anos. Seu marido era aviador e o filho estava longe dela quando aos poucos seu organismo começou a se paralisar. Ela não tinha alguém no mundo para cuidar dela. Os acontecimentos em Argel a marcaram muito. Foi exatamente durante esta guerra que ela, já enferma, teve de abandonar, como tantos outros, sua casa e seus pais. Seu corpo físico descansa no pequeno cemitério de Saint-Nazaire, Lis-Ames. Seu espírito ficou conosco, ainda a vejo sentada em sua poltrona, de onde ela administrava a casa. Diga administrava, porque ela era a nossa alma, nossa eminência parda, muito inteligente, que sabia escutar. Cada um lhe contava a sua vida e nenhuma decisão era tomada sem sua aprovação. Ela compreendia tudo, compartilhava de tudo. Ela adquiriu uma grande evolução espiritual, pois tinha vivido muitas experiências como a nossa, coisas que achava natural. Uma noite, quando ela estava em Argel, rezamos com ela, quando repentinamente Daniel se desdobrou. Não era um transe de mediunidade, mas um verdadeiro desdobramento. Estava plenamente consciente dessa vez, simplesmente o que ele estava vendo. A Baía de Argel, a casa, descreveu as gravações em ferro fundido, colocadas em cima da entrada, a decoração interna e seu marido dormindo, deitado em sua cama. O único detalhe errôneo, tinha anotado tudo para poder verificar posteriormente. Seu marido estava deitado nas mas ouvindo as notícias pelo rádio. Em seguida, ele visitou o Casbar. Estava calmo e até deu notícias às crianças que passavam bem. Era uma coisa impressionante, estávamos atentos às suas palavras. Quando o estado de saúde em Henriette piorou, um dia Magui nos disse: vocês escolherão uma árvore e lhe perguntarão sob certas condições se ela está pronta a sacrificar a sua vida pela de Henriette. Ela descreveu minuciosamente o que tínhamos de fazer tal dia e tal hora, uma operação delicada e preparada com antecedência. E assim foi feito, todos nós cheios de esperança. Porém, alguns dias mais tarde, descobrimos que nossa árvore fora abatida junto com outras, por razões que ignorávamos. Compreendemos que nossa operação tinha fracassado. Nunca mais tentamos truques semelhantes, sentimos-nos mais à vontade no domínio da oração. Henriette sobreviveu mais algum tempo, o tempo de rever o seu filho que estava longe, para em seguida partir. Sua presença luminosa e radiante ficou ao nosso redor. Sabemos que podemos contar com ela.
é miopata, seu pai médico, você já leu no seu depoimento, sua mãe assistente social, ele dizia quando pequeno, meu pai está no hospital, minha mãe na prisão. Seus pais eram meus vizinhos. Uma noite me convidam para jantar e perguntaram se eu concordaria com cuidar de Luke, que sofreu de contrações nervosas muito doloridas. Luke acabava de entrar em nossas vidas, em nossos corações. Ele estava para entrar em nosso grupo, para nunca mais sair. Escalamos a via sacra com a sua família. Rapidamente ele veio para ser tratado pelo grupo. Pensamos em ajudá-lo, mas foi Luke que nos ensinava com seu comportamento. Ele tinha um sorriso que erguia a moral de sua família. Seu estado físico demorava rapidamente, deteriorava rapidamente. Ele não podia mais ficar em pé, porém participava da vida cotidiana, aconselhava e era muito feliz quando minha filhinha, que tinha sua idade, vinha vê-lo. Caro e Luke pertenciam à mesma onda espiritual. Pouco antes de sua partida, Luke disse à sua família, quando estiver no céu, reencontrarei as minhas pernas e correrei. Mais tarde ele disse, durante o meu enterro é preciso cantar e não ficar triste, não chorar. E nós cantamos lá acompanhando Luke, assim como ele tinha pedido. A pequena igreja de Santo Nazaré, Les Yemes, ficou menor ainda naquele dia. Todos os jovens do grupo, todos os amigos estavam lá e quando a canção dos amigos subiu até as abóbadas, soubemos que Luke, libertado, estava cantando conosco. Ele estava presente, muito presente. Algum tempo mais tarde, Luke nos disse nesta mensagem, a causa de todo sofrimento não é fortuita, é a escada suprema de toda escalada espiritual, todo ato de amor deixa sua marca sobre aquele que é atingido, o que vocês fizeram por mim eu devolverei a milhares de outros. Hoje Luke é o médico do espaço, um guia espiritual sempre presente no consultório de seu pai. Ele o ajuda diariamente em seu sacerdócio, está presente em seu consultório onde ele cura espiritualmente. Luke tinha concordado de ficar em uma cadeira de rosas, de nunca mais passear, nunca mais jogar bola. Ele deu o exemplo de sua força, de sua luminosidade, elevante-se acima do sofrimento. Mark tinha uma jovem esposa, duas pequenas crianças, um câncer no fígado e fascinal. Ele era bonito, jovem, que rapidamente seduziu todos os amigos. Esta pequena família não tinha religião e chegava em uma época dolorosa, a serviço de um pouco de amizade, da força do nosso grupo. Mark cantava muito bem e tinha gravado alguns discos. Ele tinha combatido e até participado de um filme sobre esta doença. Como de costume, não fizemos discurso, somente estávamos presentes. Pouco a pouco eles vieram rezar conosco. E quando Mark não mais podia se locomover, diariamente uma delegação de amigos, o magnetizador do grupo, ia à sua cabeceira às 20h30, hora de nossas correntes orações. Um dia ele se foi em paz e todos nós o acompanhamos. Sua jovem esposa tinha alugado o grande salão onde ele tinha se casado. Os amigos chegaram, o caixão de Mark sobre os ombros, o colocaram sobre um cavalete. Ficamos escutando a música de meditação do grupo. Sua família e seus amigos lhe disseram até logo. Ouvimos sua voz, dois de seus discos preferidos, e dividimos os brioches e suco de frutas que foram trazidos. Que linda comunhão! Em seguida, juntos, acompanhamos até o cemitério, onde todos cantavam, tocaram violão, as músicas que ele amava, com exceção do pequeno Luke. Raramente tenho assistido a um acompanhamento tão emocionante. Sua mulher e filhos permaneceram nossos amigos e cada ano participo da festa da amizade. Ali onde não há questão de fé ou de qualquer rito, nesta união de corações da partilha dos brioches. Então, as mais lindas orações que acompanharam nosso amigo Mark, oração de amizade compartilhada. Já que estou revelando histórias de partida, vou lhe contar aquela de Manon, que é extraordinária e que nos marcou muito. Naquele momento, todos os jovens ficaram muito revoltados. Fato que compreenderam mais tarde. A história dele depois. Magui lembrou médicos do espaço, médicos da terra.